TV Artilheiro. Você já falou algumas vezes que o Gustavo é um dos melhores cabeceadores que você conseguiu jogar e tudo mais. Acho que agora ele vai entrar pro gol dos cobradores de falta também. Foi com a tua assinatura esse gol aí. Na verdade, foi primeiro com muito. Primeiro, ele tem que ter a disposição e a vontade de treinar. Então, ele vem alguns dias treinando falta, né? E ontem nós viemos fazer o treinamento aqui. E eu falei para ele: você bate melhor desse lado do que do outro. Eu disse: do lado de lá, se tivesse, deixa o Alan bater. E do lado de cá, bate você. E ele treinou realmente muito bem, né? E fez um gol mais bonito, talvez, do que todos os meus, na verdade, né? Eu falei para ele que você continue chegando no final do treino, batendo 5, 10, 15 faltas todo dia, que centroavante vive de gol. E se não dá para fazer aquela que passa em frente ao gol, você tem que procurar uma outra maneira de fazer. E foi o que ele achou hoje, né? Fez os 3 pontos através de uma vitória em que o time teve uma alma, um coração gigante. E eu acho que foi merecida a vitória por tudo que a gente fez. Mas fico muito feliz, porque é meu, desde que eu sou treinador profissional, é o primeiro gol de falta que um jogador faz. São 55, sei lá quantos jogos na carreira que eu tenho como treinador, não é muito, né? Mas é o primeiro gol que alguém faz de falta direta, um gol, né? E quis que fosse o Gustavo e voltasse a ser o artilheiro, o jogador com mais gols no futebol brasileiro hoje. Então, eu acho que é merecedor pelo astral, pelo sorriso que ele sempre carrega com ele, né? Pela luta que ele teve hoje, ele é muito merecedor. A gente entrevistou um menino de 14 anos lá em cima, que a última vez que ele viu o Fortaleza na Série B, ele tinha 6 anos. Ele já vinha ao estádio, mas ele não lembra. Não lembra. Ele não lembra muito bem do que ele viveu durante esse tempo. E esse jogo pra ele, assim, foi muito importante, só que mais do que pra ele, pro pai dele. O pai dele tava muito emocionado. Sim. Por estar aqui, enfim, estreando novamente na Série B. Queria que você falasse um pouquinho do que isso representa para você, mas trazendo isso para a realidade do Cauã também. Eu fico muito contente, assim, porque eu não vivi os últimos 8 anos do Fortaleza na Série C, né? Mas eu sei da dificuldade que foi. E, assim, eu vejo pelo Pablo, pelo Adalberto, Bruno, os goleiros, né? Os 4 goleiros que aqui estiveram, dentre outros jogadores que participaram da... E eu vejo, assim, a emoção deles hoje, na hora da roda, de fechar ali antes de entrar no campo, né? E que eles foram muitas vezes também vaiados no ano passado, até que conseguiram o acesso da Série C para a Série B. E o orgulho que eles têm, que eles carregam, né? Caras que são muito importantes para a história do clube, né? Alguém que traz esse orgulho, né? De ter feito uma equipe voltar para o lugar que merece estar, né? E assim como ele se sente orgulhoso, nós também, estrear numa Série B, há tantos anos sem poder participar dessa competição, com uma vitória, com um futebol vistoso, na minha opinião, hoje. É emocionante, um roteiro, né, que vocês devem, quem comenta ali ao vivo, né, faz uns 5, 6 encerramentos diferentes até chegar ao momento da falta, acredito eu, né? E que o Cauã possa comparecer mais vezes, assim como todo torcedor do Fortaleza, que foi muito, muito importante, porque o torcedor reconheceu a vontade, a alma desse time já no último jogo, quando será, quando ele compareceu aqui em grande número. Hoje, acho que 12 mil pagantes cantaram até o final, incentivaram mesmo quando o jogo estava 1-0, muito feliz, quando o jogo estava 1-1, preocupado, mas reconhecendo a batalha, a luta que esses atletas tiveram dentro do campo hoje, no dia de hoje. Eu acho que não poderia ter um final mais justo e correto do que foi com a vitória de 2-1. Rogério, nessa mesma cadeira aí, você chegou a falar que o objetivo do Fortaleza na Série B era se manter. Claro que se desse para buscar o acesso, ia ser muito feliz. O clube ia Sim, seria o máximo que o clube poderia acontecer. E hoje, após o gol do Gustavo, o torcedor cantando: ah, volta Leão para a primeira divisão. Isso vai ser uma constante, porque o torcedor do Fortaleza quer coisa grande, né? Você acha que muda um pouquinho o patamar também, começando uma Série B dessa forma, com gol no final, ganhando confiança e trazendo também o torcedor? Eu acho que o torcedor, ele é um apaixonado, emotivo, né?
E eu acho que ele tem que sonhar realmente com o melhor, com o maior. É, eu também quero fazer com que o Fortaleza volte para a Série A. Mas eu vou viver jogo por jogo. Vou tentar vitória por vitória, para que isso possa, em algum momento no futuro, que não vai ser definido nem hoje, nem no próximo jogo. Agora, eu quero ver como a gente consegue chegar ao meio da competição, ao seu segundo terço da competição, estar naquele bolo de times que podem sonhar e ter a chance de chegar lá. Se é difícil o caminho, nós já tivemos uma prova hoje, mesmo jogando um ótimo futebol, o quanto é difícil. Se é possível, claro que é possível. É possível? Possível. Mas eu prefiro viver dia após dia, jogo após jogo, tentar vencer os jogos, para daí você ter um... Porque assim como nós vencemos, hoje acho que o Oeste venceu, teve mais um jogo aí que foi... teve um 2-1 também, não lembro para quem, não consigo ver, não lembrar qual foi o outro jogo, o Figueirense e Juventude estão jogando. Foi 2-1 Atlético Goianiense, acho, se não me engano. Se eu não me engano. Então, assim, assim como nós temos esse sonho, outras equipes também têm esse sonho. Vamos viver da melhor maneira possível, especialmente compartilhando com o torcedor presente aqui no estádio, sempre um incentivo, um grito, a luta desse time. Nós não vamos desistir de lutar, não vamos desistir de fazer o nosso melhor. Eu, ao menos, trabalho muito para que sempre aconteça o melhor. E eles, no dia de jogo, são os grandes responsáveis pelo que aconteceu hoje dentro do campo. Hoje, na saída do jogo, o Alan Mineiro deu uma entrevista se despedindo da torcida e tudo mais, falou, agradecendo. Chegou a conversar com você? É isso? Não. Falou de sair do clube? Eu desconheço. Juro mesmo, de coração. Eu ouvi agora porque eu fui dar entrevista para a rádio antes de falar com vocês e me fizeram a mesma pergunta, né? Mas o Alan Mineiro começou o jogo hoje, começou o primeiro jogo da Série B do Fortaleza como titular. Eu botei dois jogadores abertos de velocidade, do jeito que ele gosta de jogar e se sente mais confortável para distribuição de jogo. Achei que ele era o jogador ideal para tentar fazer isso hoje. Então me causa muita estranheza, mesmo porque é uma felicidade de todos pela vitória que aconteceu, né? Não acho que seja uma coisa, e desconheço completamente, porque a mim, ele não, inclusive ele pediu até ontem para mim se ele podia ficar um dia a mais em Varginha, que é do lado da cidade onde ele nasceu. E eu disse que sem problema nenhum, que ele podia ir voltar na quarta noite para chegar aqui na quinta-feira, que na quarta nós não iríamos treinar, tudo. Me surpreende muito a declaração, porque um atleta que começou jogando hoje, tem 550 minutos de jogo aqui pelo Fortaleza, infelizmente talvez não tenha encontrado seu melhor futebol até lá, porque os números não são muito favoráveis, não tem nenhum gol, nenhuma assistência, mas mesmo assim a gente dá força, eu treino com ele todos os sinais de treinamento, finalização, faltas, eu estou junto com ele, assim como estou com todos os dias. Eu acho uma declaração, não cabia no momento, era um momento de alegria, de felicidade do torcedor do Fortaleza, de todos os atletas, e talvez isso deveria ser compartilhado no dia de hoje. Agora, isso é uma situação que não me pertence. Como treinador dele, faço o melhor por ele todos os dias. Dou as mesmas condições de trabalho para ele e todos os outros jogadores. Agora, se ele não ele falou que não quer, mas era o último jogo, aí é uma questão dele conversar com uma diretoria que fez um investimento pesado, né? Fez um esforço muito grande para trazê-lo. Isso foge da minha alçada, essa parte foge da minha alçada. Rogério, em relação a contratações, okay. O senhor já pediu a diretoria mais alguma contratação? Olha, reforçar porque a Série B são 38 jogos. 38 jogos, né? Diferente do campeonato de Série B. Sim, nós... mais puxado. Verdade. E com muitas viagens longas também, né? Exato. Nós temos a situação do Oswaldo, que ao fim do mês de maio deve, infelizmente, para mim, muito infelizmente mesmo, que é um jogador diferenciado, mas deve deixar o Fortaleza. Isso já era de conhecimento de todos quando ele assinou. Nós aceitamos os 3 meses dele, porque achamos que ele poderia colaborar, como vem colaborando muito com a gente. Saiu hoje sentindo, inclusive, um pouquinho de dor no adutor, preocupa até para o próximo jogo. Mas nós precisamos de uma peça para repor a saída do Oswaldo, né? Isso nós precisamos, de um jogador de lado de campo. E talvez até 2 jogadores nessa função, porque há um desgaste muito grande, né? O Edinho, você vê, chega a 90 minutos muito cansado, né? Então nós temos o Léo e o Wesley. O Léo que já está um pouco mais acostumado a jogar. O Wesley ainda um pouco jovem,
inexperiente para uma Série B, mas que é um ótimo menino. É, e nós temos aí para pensar uma questão que não é tão urgente, porque eu acho que o Derlei tem condições de fazer essa função, que é a função de zagueiro, né? Muitos cartões sempre tomam, né? Infelizmente, nós estamos tendo lesões dos zagueiros, né? Hoje o Liger e o Roger não puderam atuar, né? Os nossos zagueiros são zagueiros experientes, já jogadores formados, né? De 28, 29, 30, 31 anos, ou seja, estão numa idade já de experiência plena e ainda com condição física boa. Mas as lesões acontecem. Então, são essas duas funções. Já trouxemos o 9, né? Que é o Wilson, que entrou, inclusive, hoje no campo. Ainda não tem a condição de participar de 45 minutos, talvez, de jogo, mas tentamos fazer duas linhas de quatro com o Wilson e o Gustavo na área, porque nós viemos fazendo muita bola na entrada da área. Então nós já temos um 9, para caso o Gustavo, né, canse, ele entrar, também poder jogar, vai ter participação nos jogos, o Wilson. E trouxemos dois jogadores que podem jogar tanto pelo meio como pelo lado, que é Dodô e o Wallace, que entraram hoje, até o Wallace numa função um pouco mais recuada, mas ele tem muita mobilidade, criatividade. Como nós jogávamos dentro de casa e precisávamos da vitória, eu resolvi arriscar um volante só, com dois meias, dois atacantes, mais um 9, depois tirando o Oswaldo, porque sentiu, e colocando mais um 9 de área. Mas são essas duas posições, os extremos e talvez, não certeza, um zagueiro. Depende também da condição, né, do clube financeiro. Nós não podemos colocar o clube numa dívida da qual ele não possa sustentar com seus jogadores. Então, nós preferimos que os jogadores sejam felizes, alegres, contentes, e que tenham um grupo. É que o presidente possa cumprir com seus compromissos, do que às vezes fazer um grupo do qual no final a gente não consegue honrar com os compromissos com os jogadores. Rogério, imagino que o Guarani tenha sido um dos adversários que você mais enfrentou na vida. Capital. Eu tenho uma história curiosa com o Guarani. Eu, como profissional, eu joguei, se eu não me engano, posso estar errado, mas 23 vezes contra o Guarani. E eu nunca tive eu nunca perdi um jogo para o Guarani em toda a carreira profissional, como atleta, né? Entre jogos no Brinco de Ouro, que é um lugar dificílimo de jogar, e no Morumbi. Então, acho, se eu não me engano, esse é o 24º confronto da minha carreira entre atleta e treinador. Uma equipe sempre muito dura, muito difícil. Hoje vendeu caríssimo essa derrota. Foi campeão da Série A2 agora com uma goleada contra um ótimo time, que é o Oeste, que é muito bom time. Eu acho que isso valoriza bastante a nossa vitória. E essa é uma história curiosa, né? Que eu, felizmente, na base, eu jogando ainda amador, jogando campeonato juniores, essas coisas assim, mas se eu não me engano, como profissional, eu tive a sorte de enfrentar o Guarani e sempre ter resultados positivos, e mais uma vez aconteceu hoje. Rogério, boa noite. A Série B é um jogo atrás do outro, né? E terça-feira já tem o Boa Esporte. Sim. O que vocês estão esperando desse jogo? A Série B, por não parar durante a Copa do Mundo, esse ano, ela tem jogos consecutivos, como esse que você cita contra o Boa Esporte, né? Mesmo porque nós temos que ir a São Paulo. Nós dormimos em São Paulo, treinamos lá no CT, inclusive agradecer desde já a diretoria do São Paulo, que, né, abriu as portas para a gente poder treinar no CT na Barra Funda. E depois nós seguimos mais 4 horas de ônibus na segunda-feira para Varginha, né? E aí nós jogamos na terça, retornamos de ônibus para São Paulo, voltamos na quarta-feira para cá, mas nós temos daí um espaço grande para o jogo de terça-feira, um espaço suficiente para a gente recuperar todos os jogadores e colocar. Então nós vamos ter intervalos de 7, 10 dias na Série B e vamos ter jogos consecutivos, 3 jogos em 6 dias. O que preocupa muita gente são esses jogos consecutivos. E o espaçado, quando tem muita distância, também você pode perder um pouco o foco no campeonato. Mas isso, nós optamos por ter um elenco mais enxuto, para ter jogadores de melhor qualidade, que recebem um salário um pouco melhor do que a gente, mas a gente controlar melhor essa parte física. Por isso, até a rotação de jogadores, para que às vezes um jogador que está extenuado, cansado, a gente tenha um jogador de nível parecido, para fazer essa substituição do jogador e não perder ele por lesão, né? Então a gente vem tendo todo esse cuidado da parte física. Desculpa. Hoje, muitas vezes foram colocadas a parte física. Hoje o nosso time correu e fez um gol aos 50 minutos. O nosso time, mais da metade dos jogos do Campeonato Cearense, fez gol no segundo tempo. Ganhou jogos no segundo tempo. Então acho que hoje o time mostra toda essa... Desculpa.
hoje o time mostra toda essa entrega, toda essa vontade, e a gente fica muito orgulhoso de ver todo mundo correndo até o último minuto de jogo. Inclusive o Gustavo ofereceu a vitória ao Danilo, preparador. É? Ah, que bacana. É um reconhecimento. TV Artilheiro.